livro Inspirações do Amor Único de Deus, volume 2, Espírito Antônio de Aquino, psicofonado por Altivo Caríssimo Panfiro, lição 14. A importância da autoavaliação. A estrada que vos está aberta é grande e majestosa. Feliz daquele que chegar ao porto. Quanto mais prosélitos houver feito, tanto mais lhe será contado. Mas para isto, cumpre não abraçar friamente a doutrina. É preciso fazê-lo com ardor, e esse ardor será duplicado, porquanto Deus está convosco, sempre que fazeis o bem. Allan Kardec, O Livro dos Médiuns, edição 48 da FEB, 1983, capítulo 31, dissertação 5. Que o amor único de Deus inspire todas as almas para o bem. É bem verdade que uma casa espírita se constrói diariamente e que, dependendo do material que empregarmos nesta construção, teremos uma casa sólida, forte ou uma casa frágil, pronta para ser derrubada ao menor obstáculo que se apresente. Numa instituição espírita, devemos encontrar as bases fortes do conhecimento doutrinário, da existência da mediunidade, para compreendermos a própria renovação das criaturas como necessidade premente, isto para que a instituição seja forte. O que fazer, então, quando sabemos que existem instituições que perdem a sua força de trabalho? Como ajudar aqueles que se deixam envolver pela apatia ou pelo desânimo? Quando isso ocorre na vida de uma instituição espírita, devemos analisar os fatos que motivaram tal queda de trabalho. O que leva um trabalhador a deixar de ter interesse por aquilo que o faz sentir alegria pela tarefa que realiza, de sentir o grande prazer de atuar no bem? Isso pode ocorrer por cansaço físico, por muitos anos de realização de um mesmo serviço. Pode ocorrer com qualquer um. Não ocorrerá, porém, com aquele que constantemente reavalia sua atitude diante do serviço e a melhora diariamente. É interessante observar que a pessoa que fica estagnada, agindo mecanicamente, realmente, dentro de algum tempo, desanima, porque se cansa. Então, temos como atitude a ser tomada nessa hora a avaliação dos serviços, que deverá ser constante para que haja permanente renovação dos nossos objetivos. Numa outra situação, pode-se dizer que as criaturas se cansam de trabalhar pelo próprio desgaste orgânico. A vida se esvai, as forças fenecem e o homem sente-se cair naturalmente. Desanima por falta de energia, desanima diante da doença, diante da dor. Como agir? Como nos comportarmos ante esse fato inexorável para todos os encarnados? Ainda aí se pede ao homem que estude a si mesmo, que veja as próprias dificuldades e procure novos companheiros que o substituam, que prepare companheiros para dar continuidade à tarefa que encetou, criando condições para que as pessoas por si mesmas possam sentir que estão do seu lado, não para serem as suas substitutas, mas para serem continuadores da grande tarefa no bem. Ah, meus irmãos, para que isso possa ser feito, é necessário que o homem tenha muita humildade para não criar as chamadas escolas. É necessário que tenha muita humildade e muito prazer em dizer a alguém: vem, ajuda-me, trabalha comigo, mostra-me que serás capaz de continuar a grande jornada que eu mesmo iniciei. Agindo desse modo, estaremos dando continuidade às atividades de uma instituição e até mesmo às atividades espíritas mediúnicas. E assim, meus irmãos, vamos pensar como fazer para dar continuidade ao que está sendo feito? Quando será que estarei cansado? Como será que estou ajudando o outro a vir após mim? Como acontecerão os fatos importantes da continuidade da vida de uma casa espírita? E aí nós mesmos traçaremos o futuro da instituição através de gestos positivos, de atos conclusivos, de palavras, de ideias, para fazermos com que ela prossiga em paz, produzindo o melhor para todos. O futuro da nossa instituição, ele está escrito nos céus, é prosseguir. Isso será feito
dependerá de nós mesmos, dos atos, das atitudes, dos pensamentos, dos gestos, das pesquisas que façamos para que a instituição possa prosseguir qual caravela singrando os mares na direção do infinito. Muita paz, meus irmãos. Antônio de Aquino, mensagem recebida em 30/8/2002. Lembrando, então, agora, para o nosso momento de reflexão, tudo aquilo que Antônio de Aquino nos recomenda, nos orienta, nos guia. Vamos então começar a lembrar do que ele falou do desânimo. O desânimo que acontece com o trabalhador da nossa instituição. Por que que isso acontece? Quais são as causas que levam esse desânimo para esse coração? Então vamos refletir um pouco. O desânimo pode acontecer de várias formas. Pode ser porque o corpo físico já está cansado. Pode ser porque está repetindo várias vezes a mesma função, sempre da mesma forma, do mesmo jeito, sem ter nenhuma alteração, uma coisa, uma novidade, algo melhor. Então aí a gente começa a refletir sobre nós mesmos. O que é que está me fazendo ficar com a minha mente parada, estagnada, como uma água que permanece parada no fundo de um lago ou de um balde? O que é isso? Por que que isso acontece? Às vezes é porque eu tenho algum aborrecimento. Eu não gostei de uma atitude, eu estou incomodada com alguma coisa. E isso tudo traz à mente do trabalhador da instituição uma certa aflição, porque fica relembrando aquilo, uma situação que incomodou, algo que deixou a gente desconfortável. Fica com aquilo na mente. Algumas vezes são outras angústias que a gente tem no convívio, até extra muros da nossa instituição. Problemas familiares, de relacionamentos. Então a gente precisa refletir sobre isso. Precisa ir buscar ajuda para a gente. Nós podemos ser ajudados e devemos ser ajudados. Diz-se que aquele que ampara e apoia também precisa de amparo e apoio, não é mesmo? Então a gente tem que refletir, o que está me causando isso? Às vezes nós temos a necessidade de ter tudo rápido, achar que tudo tem que acontecer rapidamente. E não é assim. A nossa aflição, a nossa agitação, a nossa ansiedade provoca esse distúrbio dentro da gente. Às vezes alguma coisa aconteceu ou está para acontecer. E a gente fica, ai, tomara que aconteça logo, que acabe logo, que realize logo. E as coisas não são assim. As coisas são devagar, lentamente. Às vezes a gente tenta, dá errado, tenta novamente, não era naquele jeito. Tenta outra vez, não era daquela forma. Mas a gente precisa continuar perseverando no que é bom, no que é belo, no que é útil, como também nos orienta Léon Denis. Nós somos capazes de fazer isso, sim. Vamos comentar sobre outro assunto. Quando a gente não entende certas questões, a gente escuta, a gente até raciocina em cima daquilo ali naquele momento, mas quando a gente tem que colocar em prática, a gente não entende. A gente não consegue juntar uma coisa com a outra, não compreende aquilo. E às vezes, por a gente não compreender naquele momento que a gente quer compreender, a gente fica aborrecido. Ai, mas eu não entendo por que isso acontece. Não entendo por que isso se repete. Calma. A gente precisa ter calma com a gente mesmo. Entender que é um movimento do momento e que isso vai passar. E com o estudo doutrinário, a gente, com o tempo, vai poder entender sim, vai poder compreender sim, não vai ficar aflito, não vai ficar aborrecido com uma coisinha pequena ou coisas maiores ainda, não é mesmo? Então a gente tem que ter calma, respirar fundo, aguardar as coisas acontecerem ao tempo certo, porque tudo de bom vai acontecer. Basta que a gente aplique essas coisas boas na nossa vida e aguarde. Porque nada vem de imediato. Tudo vem com calma, com tranquilidade, no tempo certo, na hora certa. Não é mesmo?
Vamos lembrar mais uma questão que Antônio de Aquino nos coloca. Quando o seu trabalhador acaba se afastando da casa, também por não entender algumas questões da própria casa. Algumas casas podem realizar ações, outras não podem. Algumas casas podem fazer construções, outras não podem, né? Então a gente tem que aguardar o tempo, aguardar o momento. Também a questão de aceitar. Aceitar, por exemplo, uma regra da casa. A gente não pode ou não deve, né? Tem que evitar falar alto dentro da nossa sede, onde tem o trabalho da palestra, ali no salão principal. Por quê? Porque tem vibrações ali sutis que estão no trabalho da nossa instituição. E às vezes, por uma questão de esquecimento mesmo, negligência da nossa parte, a gente acaba falando alto dentro da instituição, acaba dando uma risada mais alto dentro da nossa instituição, não por maldade ou por querer, mas porque a gente não está se vigiando, não está se observando de fato. Então a gente precisa parar, analisar, ver o que que está acontecendo comigo, né? E buscar essa ajuda, como eu disse. Também tem a questão da gente não querer aguardar, como eu falei, e de queimar etapas. Por exemplo, todos os trabalhadores da instituição, da Centro Espírita Antônio de Aquino e Centro Espírita Leão Denis, precisa estar se atualizando constantemente com relação aos estudos, não é mesmo? A gente precisa estudar. E aí, de repente, eu quero muito trabalhar em algum setor. E para eu trabalhar nesse setor, eu quero logo chegar àquele curso que eu tanto espero e queimar assim etapas. Só que nós não devemos, porque as etapas são exatamente necessárias para que a gente possa se conscientizar, parar, analisar a nós mesmos, analisar a nossa potencialidade ou construir essa potencialidade no decorrer daquele tempo que a gente está estudando em grupo, conhecer uns aos outros, porque numa casa espírita a gente não pode ter a desconfiança, olhar a ação do outro com os maus olhos. A gente precisa ter confiança, e para a gente ter confiança, a gente precisa ter o convívio, o relacionamento. E exatamente no momento do estudo, que é o momento que todo mundo está igual no trabalho, né? Ali naquele momento de reflexão, é o momento do estudo que faz a gente refletir, refletir em grupo. Às vezes a gente, durante o trabalho, não tem um tempo para ouvir o que o outro está querendo, ouvir o que o outro está explanando, explicando. E ali, exatamente no momento do estudo, é quando a gente consegue dar voz aquela pessoa que quer tanto se comunicar e também dá voz ao nosso sentimento, ao nosso pensamento. Então, no estudo ali, a gente está no relacionamento, no convívio. E isso faz uma construção do nosso espírito para que a gente fique firme, fique seguro, fique estável nas nossas emoções, no nosso pensamento. A gente sabe, vai começar a conhecer, né? Aquela pessoa que está ali, qual o pensamento dela, quais são as intenções dela, quais são os sonhos daquela pessoa, quais são as expectativas daquela pessoa. E aquelas pessoas que ali estão também vão conhecer as minhas expectativas, os meus sonhos, os meus pensamentos. E aí assim a gente vai se completando. Às vezes eu tenho um pensamento que não é tão coerente assim com o um grupo. Tem um pensamento mais agressivo, mais violento, e naquele momento ali eu colocando, as pessoas podem pensar: poxa, mas você poderia pensar melhor dessa forma, desse jeito, trazendo ao nosso coração o ponto de vista que está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. E aí no decorrer do período de estudo, de aprendizado, a gente começa a sentir dentro do nosso coração: nossa, como eu posso ser uma pessoa tão indiferente com relação àquilo ou a isso, outro? A gente começa a se perceber: caramba, eu não sou como tal pessoa. Eu ainda tenho algumas restrições dentro de mim. Eu ainda tenho essa insegurança. Eu ainda tenho essa frieza, essa indiferença com essa questão ou aquela outra. E ali dentro do grupo a gente começa a se interessar, a buscar saber como é que eu posso melhorar isso dentro de mim.
tem que gerar interesse. O estudo tem que ser com interesse da nossa parte como espírito imortal. Forçado às vezes, né? A gente vai porque por obrigação, ou por aprendizado, ou por alguma coisa que a gente tanto está esperando, né? Como eu falei antes, a expectativa de você conseguir tal função ou tal função dentro da casa para poder ajudar mais. Mas, independente disso, o mais importante é a gente aprender como espírito imortal. Porque, como a gente estuda dentro da doutrina, todos nós vamos desencarnar. Todos nós. E como é que eu vou chegar do outro lado? Eu vou chegar com o mesmo sentimento, o mesmo pensamento que eu tenho hoje, como espírito encarnado. E eu tenho que escolher como eu quero ficar no mundo dos espíritos. Então, essa é a mensagem de hoje de Antônio de Aquino. Vamos nos perceber, vamos nos avaliar. Só assim nós podemos melhorar e crescer como indivíduo imortal e como coletividade. Até a próxima!